Pessoal, estou aqui hoje em Mogi Mirim. Estou aqui fazendo imagens aqui de uma propriedade de 10 mil metros quadrados, bem pertinho da cidade. Topografia 100% plana, água da rua, energia elétrica e tem também uma pequena casa, quarto, sala, cozinha, banheiro. Por dentro ela tá prontinha, tá? Tá colocando algumas fotos depois aí. E faltando acabamento por fora, tá? Mas uma casa que já tá no jeito por dentro. Faltando uma pintura e terminar essa parte exterior dela. Uma chacrinha muito planinha, tá? Aqui para desenvolver bastante atividade aqui. E pertinho da cidade, né? Então, vocês fiquem com as imagens aí. A gente vai estar passando um pouco mais de detalhe dela.